foram 2 anos aí de incubação, né? De um projeto gigantesco, né? A gente acabou que fez uma proposta e os resultados superaram, inclusive, essa proposta. Quando nós, no SB Games de 2010, em Floripa, né? Quando a gente já havia feito a candidatura em 2009 no Rio, refizemos nossa candidatura em 2010 em Floripa. E quando ficamos sabendo que sediaríamos o SB Games em 2012 aqui em Brasília. Então, trabalhei com uma equipe muito apaixonada, né? E essa equipe, ela tá junto desde o começo, né? Ela já esteve lá no SB Games, quando a gente se candidatou, quando nós já sabíamos que iríamos sediar. E então, foi assim, foi amor à primeira vista e uma equipe... Como eu falei no meu discurso, né? Apaixonada, né? Eu, felizmente, eu tive o prazer de contar com pessoas que assumiram esse evento como se eles fossem coordenação geral, né? Então, isso foi fundamental, porque uma pessoa só não faz um evento desse porte como a gente conseguiu fazer aqui em Brasília sozinho, né? Então, foram, vamos dizer, várias pernas onde nenhuma podia tropeçar, né? Todas elas funcionando e trabalhando e uma equipe que virou praticamente uma família, né? Nós felizmente superamos todos os recordes aí, fizemos uma feira gigantesca, onde foi possível mostrar para o país, e eu não digo só para Brasília, porque nós tivemos participantes do Brasil inteiro, foi possível mostrar para o país o potencial de desenvolvimento de jogos que a gente tem aqui no Brasil, e não só em Brasília. Brasília está forte, Brasília está crescendo, Brasília está se destacando, mas nós tivemos empresas e desenvolvedores e artistas, designers, enfim, todas as pessoas envolvidas com o desenvolvimento de jogos aqui na nossa feira. E isso eu recebi várias pessoas vindo me cumprimentar e falando. É maravilhoso ver gente do Brasil inteiro aqui expondo o seu potencial, o seu trabalho, a sua micro e pequena empresa, a sua startup ou o seu estúdio indie. Né? Alunos também. Então nós batemos todos os recordes, festival de games, mais de 170 games submetidos, rolando no stand do Banco do Brasil, aquele stand maravilhoso, nosso patrocinador ouro, aquele robô. Então assim, foi fantástico, fantástico, a gente ficou muito contente. O apoio do governo federal foi fundamental e, como eu falei no encerramento, falei na abertura também, o tripé, academia, indústria e governo. Me parece que ele está formado agora. Então, isso é muito satisfatório. Foi um resultado muito positivo. Batemos recordes de público, né? Mais de 1.300 inscrições. Para um público que enobreceu as palestras, que também foram de qualidade excelente. 5 palestras internacionais, várias palestras nacionais. Mais de 130 artigos. Nós tivemos um número também recorde de aproximadamente 70 NPCs, os nossos voluntários trabalhando, participando, realmente uma equipe, uma organização local de 20 pessoas, assim, que, como eu falei no começo dessa entrevista, assumiu como se fosse um filho, né? E foi assim, um filho que amadureceu. Nasceu, né, assim, e tá todo mundo feliz com esse nascimento. Por quê? Porque nós colocamos um marco no SB Games. Nós colocamos um marco no sentido de que esse evento ele tem que continuar servindo de alicerce e de base para tanto para a academia quanto para a interação da indústria com o governo. Como eu falei de novo, esse tripé que vai auxiliar essa indústria a deslanchar. Como nos países de primeiro mundo, funciona assim, aqui também tem que funcionar. Não adianta cada um puxar para um lado. Nós temos que estar juntos e foi muito positivo porque os ministérios envolvidos, Ministério de Ciência e Tecnologia, Ministério da Cultura, Ministério de Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, Ministério das Comunicações, Ministério da Educação, através da CAPES, CNPq, todos sinalizaram, né, de forma positiva uma continuidade no apoio a realização desse evento e a abertura de negociações para ver de que forma, discutir de que forma nós podemos trabalhar juntos para poder fomentar e dar esse apoio para que essa indústria possa realmente deslanchar e desabrochar, porque ela já está
ela já está aí, né? Essa feira é uma prova, ela já está aí. Então, assim, nós não estamos inventando ou sonhando, não. Ela existe, né? Então, foi realmente muito satisfatório. Ele estava, mas numa versão bem menor, né? Existia a vontade, nós não sabíamos se seria possível. E ela aconteceu desse tamanho, realmente ela foi se formando e ficou desse tamanho. Então foi muito positivo nesse sentido. E ela só se viabilizou por conta dos nossos patrocinadores, né? Então, Banco do Brasil, patrocinador ouro, Sebrae, patrocinador prata, Vulga e Atrativa, patrocinadores bronze. Né? E o apoio dos ministérios que eu já mencionei, né, na figura do governo federal. Por quê? Porque nós tivemos eles presentes na feira. E uma feira com esses âncoras, né, deu realmente essa oportunidade ou essa possibilidade até financeira para que a gente pudesse criar o espaço para os microexpositores. Os microexpositores, eles receberam de forma gratuita aquele espaço na feira, né? Então, naturalmente que a gente sabe que na sua maioria são alunos, desenvolvedores indies, startups, micro e pequenas empresas que ainda não têm uma rentabilidade ou uma lucratividade que possa bancar uma exposição numa feira, e principalmente do porte da feira que a gente fez aqui. Então, essa iniciativa, né, ela surgiu com a ideia de colocarmos aproximadamente 20 espaços para microexpositores. Criamos um edital para microexpositores, onde a seleção foi feita através do portfólio que foi enviado, e para nossa surpresa, a gente não conseguiu escolher 20, né? Foram 30, que foram muito bons. Então, o que nós fizemos? Nós apertamos daqui, apertamos dali, estica dali, não vamos colocar 30. Por quê? Porque isso vai enriquecer o evento. E colocar 20, colocar 30, o custo, né? A gente achou que o custo valia a pena. E valeu, foi assim maravilhoso ver aquela feira cheia nos 3 dias, em alguns momentos até ela muito quente, o pessoal não ia embora, ficava lá. Então foi assim, foi muito enriquecedor. Empresas mostrando o seu potencial, mostrando o seu trabalho, participando, enfim, parceiros, né? Parceiros, se tornaram parceiros. Eu só recebi elogios e fiquei extremamente satisfeita. Mas, novamente, eu devo a isso à minha comissão organizadora local. Assim, eu sozinha, né, não faria um evento desse porte. Realmente, eu pude contar, né, com pessoas altamente comprometidas. Como eu falei no encerramento, é uma sensação de cansaço, né? Físico, obviamente, mas um cansaço gostoso, satisfatório. Por quê? Porque ouvir tantos elogios, ver uma plateia tão apaixonada, uma equipe apaixonada, voluntários apaixonados, colegas, professores, colegas da comissão especial, do steering committee, os chairs, né, colegas de profissão, os professores, pessoas que eu não conhecia, vindo agradecer, e realmente é muito prazeroso, né? Então a gente fica até sem palavras para dizer que foi muito satisfatório, objetivos atingidos e superados, na verdade. Eu, particularmente, posso dizer que nós superamos os objetivos com o SB Games 2012, assim, disparado, né? Foi muito legal. E atrações na feira, que atraiu a garotada, pais, gente trouxe criança, bebê, foi muito legal, assim. E isso desmistifica um pouco aquilo que a gente fala, aquele preconceito, né? De que games é coisa de criança ou de quem passa o dia inteiro jogando. Não, você pode trabalhar com games, é uma profissão séria, é um business lucrativo, é uma área que está em franca expansão no mundo e não é mais uma febre. Não é um caminho, eu acredito que seja um caminho sem volta, né? Não é uma febre como a gente tinha antigamente. Então, só tenho realmente a agradecer e parabenizar a minha equipe por esse resultado que a gente pôde proporcionar para tantas pessoas, né? Que realmente acho que o desenvolvimento de games vai ser
visto com mais seriedade, né? Até porque a gente teve a presença do Exército Brasileiro, das Forças Armadas, o Exército Brasileiro na feira com seus simuladores, que fizeram muito sucesso, e o workshop de simulação com a presença das Forças Armadas, de empresas que trabalham com simulação e da academia, das pesquisas desenvolvidas na área de simulação. Então, a gente acredita que isso também seja um embriãozinho aí para uma parceria para os próximos SP Games. Eu acredito que sim. Como eu disse antes, nós tivemos um recorde de submissões para o festival. E o mais interessante é que não havia sido divulgado premiação em dinheiro, como de fato houve, né? Por quê? Porque isso depende de confirmação de patrocínio. E patrocínio é uma coisa que demora um pouquinho, há uma negociação a ser confirmada. E nós, felizmente, tivemos o apoio do Banco do Brasil, o patrocínio do Banco do Brasil, como patrocinador exclusivo do festival. A gente vê uma instituição financeira do respaldo e do porte do Banco do Brasil financiando uma iniciativa como o Festival de Games, o Festival de Jogos Independentes do SB Games. Assim, é orgulho que não acaba mais, né? Realmente, nós somos vistos como assunto sério, né? Então, isso é... Eu acho que é uma mudança de paradigma, né? Nós já tivemos o Prêmio NAVE em 2009 e nesse ano tivemos esse investimento do Banco do Brasil no nosso festival. Então, nós vamos trabalhar para que a gente continue com parcerias fortes como esta, para que a gente possa... A gente sabe que os desenvolvedores indies não submetem por dinheiro. Não é esse o objetivo deles, mas é óbvio que se nós tivermos um apoio financeiro, isso traz também, atrai mais submissões e fortalece o festival. O número de submissões foi fantástico. Sem o trabalho do professor Bruno Campagnolo, do professor Arthur Mittelbach e do professor Guilherme Ramos, aqui da Universidade de Brasília, né, professor Bruno e professor Arthur lá de Curitiba, teria sido impossível. Eles foram realmente fundamentais. Márcio, primeiro eu quero agradecer a tua presença aqui, né? A gente já se conheceu há algum tempo e tinha certeza que você viria e que o Arena Games iria cobrir o SB Games, né? Então, agradecer vocês terem se deslocado dos seus estados, agradecer a todos os participantes que vieram das mais diversas localidades e estados do Brasil. Isso nos deixou lisonjeados e honrados. Caravanas de ônibus, pessoas que economizaram, né? Sabemos que nessa fase da vida, né, que muitos dos nossos... Nosso público, 80% do nosso público são estudantes. 80% do nosso público são estudantes. E é importante também falar que sem os patrocinadores é impossível acontecer o SB Games. Por quê? Porque o valor das inscrições cobriu 10% do gasto do evento. Então, sem os patrocinadores... E aí vai o recado também, né, para 2013... Beijo grande para todo mundo. Muito obrigado. Esse evento foi feito para vocês. Obrigada por terem vindo. E obrigada, Márcia.